Fala pessoal, primeiro gameplay do canal. Vocês acabaram de ver a abertura nova que eu fiz, inspirado na abertura do canal 5 Duros, do meu amigo Nestor. Então eu espero que vocês gostem. Deixa aí nos comentários o que vocês acham desse quadro novo do canal, que é o gameplay de jogos antigos. Nesse caso aqui a gente vai jogar o clássico da Sega, Golden Axe, para os arcades. Com áudio da partida, a gente jogando em tempo real, mostrando algumas dicas e uns truques de como zerar esse jogo. Falou, pessoal, aproveita aí. Eu tô jogando de anão. Nossa senhora, a proporção da música, velho. E o Vilmar tá jogando com a mulher, com a Amazona. Amazonas. Então esse jogo aqui... Primeira vez que eu vi esse jogo aqui, Vilmar, foi lá em Limeira, naquele shopping Furreba que tem lá. Você lembra quando foi a primeira vez que você viu esse jogo? Você lembra quando você viu esse jogo a primeira vez? Eu vi lá no jogo. Você viu aqui em Pirassununga mesmo. Mas eu já contava pra você, né? Porque eu ia nos lugares, via os jogos, contava pra você. Vai estar você com lombriga, né? Aqui esses anãozinhos, eles ficam dando essas poções que servem pra encher o... Pera aí que eu vou tentar. Pra encher a magia, que é aquele negócio que... Não. Nossa, ele pegou. A moeda, sai do passarinho. Serve pra você encher a magia, que é aquele medidor que tá lá em cima, que tem umas poçõezinhas. Aí, quando você pode usar a hora que você quiser a magia, mas quanto mais poções, mais forte. Aí, cada personagem tem um equilíbrio diferente. Por exemplo, o meu personagem, ele é o mais forte, mas a magia dele é a mais fraca. A Amazona, ela é fraca pra bater, mas a magia dela é a mais forte, que acumula mais poções. E em compensação tem também o Bárbaro, que é o Água de Chuchu, que ele não é nem bom, ele é bom na, assim, médio na magia e médio pra bater. Aqui assim, ó, tem manha, com o passarinho você mata o boss fácil, não precisa usar magia, não precisa usar nada. Só tem que tomar cuidado pra não ficar na linha de nenhum inimigo quando eles estão longe, porque eles têm as manhas de correr e dar uma ombrada. Pronto, joguei pra fora da tela. É, esse aí não tem. Aliás, todo beat'em up, ele tem mais ou menos o mesmo padrão, né? Da linha de ação. Ele sempre vai no personagem que tá mais perto. Ó a foto. Ah. Aí, né, nessa parte que é a fase aqui intermediária, o anãozinho vem, rouba as coisas e os dragões fogem. Ó, já, o meu já tá cheio, pega tudo aí. Tem mais, hein? Essas barras azuis embaixo são os pontos de vida, né? Quando você apanha, você vai perdendo. Tem uma manha pra encher esses pontos, depois a gente vai mostrar. Mas a gente tá chegando na fase da tartaruga. Aqui tem manha pra derrubar esses caras no buraco ali da tartaruga, mas não compensa muito. Esse golpe que eu tô fazendo aqui, ele... você faz apertando o pulo e o golpe ao mesmo tempo. Ah lá, vamos ver se o cara corre. Eu duro que ele não corre atrás de mim, essa merda. O do meu anãozinho, ele faz essa cambalhota. Faz o seu aí, Vilmar. Aí, o do anão não, do bárbaro e da Amazona faz essa bosta aí. E se você correr, pular e, der, e bater no alto, ele faz esse golpe mais forte. Tem que pôr pra baixo. Não tem? Tem sim. Eu falo, tô fazendo sem? Ó. É, tem que fazer no ápice, no auge do pulo. Se você fizer isso e acertar, é difícil de acertar, mata numa só. O grande tchan do jogo é você conseguir esses dragões. Esses dragões aqui do fogo são... extremamente apelões, você zera o jogo. É muito fácil na medida que você tem esses dragões. As mulheres fazendo palhaçada. Vai vir mais uma aí, ó. Esse jogo é igual tartarugas, você consegue, vai pegando. Você consegue subir e descer a tela sem ninguém te acertar. Olha como é fácil a partir da hora que você tem o dragão. A gente não usou magia nenhuma vez no jogo. Ai, ai, ai. As mulheres fazendo graça. Sai daí, ó. Ah, peraí. Essa é a magia mais forte do meu. Caveira é o inimigo mais difícil do jogo, sem ser boss.
Alguém, ninguém perdeu vida, né? Agora vai vir. Não, mas agora renova. Vai pegar a porrada aí. Tá, o live você fala, mas vai renovar. Vai, enche aí. Vou encher o meu negócio de novo. Ô, louco, velho. Ô, estricnografia. Isso é pornô com anão. O anão virando cambalhota, a mulher pulando em cima. Já deu 69 lá. É. Esse dragão vermelho. Vai pegar, deixa vir mais pra cá, não dá bosta. É verdade. Esse dragão vermelho é o dragão mais forte do jogo, você não tem noção, olha lá. Se você perder esse dragão aqui nessa fase, o negócio. Eu tô mirando. Esse dragão aqui, se você perder ele, complica. Velho, eu tô falando, primeiro botão. Apertei sem querer, velho. Sem querer. Esbarrou a mão aqui. Ó, não pode perder esse dragão por nada. A mulher do passarinho ali. Nossa, deu, acho que deu muito. Esses emuladores aqui tem uns bugs de vez em quando no som. De acordo, morreu. Pega aí agora você. Vai, agora vai vir aqui o anãozinho aqui. Ele solta três. É só travar ele aqui, ó. Um, dois. E aí cai bem na coisinha pra você cair. É, você quase cai no buraco pra pegar essa merda aí. Olha. Essa parte aqui, você não deve pular. Você corre e aperta o golpe pra dar cabeçada, ó. Eu vou primeiro. Aí. E agora, fica aqui na parte de baixo pra ele já não sair correndo. Vai. Chamou, voltou. Beleza. Aí. Só ficar aqui, ó, manha. Esse outro ali, ele trava, ele fica travado ali. Dá tempo de você correr, virar e mandar nele. Porque ele já sai da porta correndo se você tá na mesma linha da porta ali encostado no muro. Olha o anão. Esse anão aqui, velho, vou falar pra você. Pega aí. O meu encheu. Nossa, tá cheio, cara. É. Vou tentar não usar isso aí. Esse inimigo aqui, que é um cavaleiro com lança não, ai, com escudo, caramba, quase tomei. Ele é o único inimigo do jogo, eu acho que não corre. Fora o último boss. Tem que ficar os dois do mesmo lado, viu? Senão dá ruim, fica na minha linha aí. Porque senão se ele sair da sua linha, ele fica subindo e descendo, ó. Extremamente fácil. Com o dragão. Com o dragão, sem o dragão dá uma canseira. Não perdemos life ainda, viu, Mar? Será que nós não vamos precisar arriscar nenhuma vez? Pega aí pra você. Tá com tudo full. Vai, agora é a fase da águia. Já estamos se aproximando da. Essa é a penúltima, na verdade, né? A primeira parte da águia. Aqui vem uns esses carinhas comuns, né? Do vermelho. Sempre, esse jogo, como tem fogo amigo, sempre tem que ficar um em cada linha. Não pode ficar os dois juntos, senão dá ruim. Aqui tem uma manha pra derrubar a caveira. Corre lá, corre lá, corre lá, corre. Chamou a caveira, cabeçada na caveira, já era. A caveira, o quanto você puder... matar a caveira sem precisar lutar com ela, porque ela sempre dá um jeito de fazer uma putaria. Fica aí, ó. Aqui tem uma outra manha que é riscar o inimigo, ó. Só que com o machado não dá. Você não bate a terceira vez pra ele não cair. Tem que ser ou com o Amazonas ou com o Bárbaro. Agora vai vir um... Deixa eu ver o botão aqui pra eu não apertar a magia. Vai vir esse anãozinho aqui, mas não vai ser necessário. A gente tá tudo fundo. Fica aí pra arriscar de novo. Esse cara, eu não sei o que é isso. Parece uma estátua esse cara. E esse cara corre. Você não pode ficar muito na linha dele, que ele corre e cai aqui embaixo. Vou ficar atrás aqui. Se você ficar arriscando... Esses algodão doce que estão passando voando aqui é nuvem. Acho que é pena da águia. Não é. Passa pena de vez em quando. Isso aqui é nuvem. Cuidado com coisa. Agora vem uma parte também bem punk do jogo, onde vem esses inimigos que tem muito life.
E vem caveiras. Vamos ver. Essa vez nós estamos fazendo direito. É, né? Não fala que não tenta bater de frente. É, bater de frente. É pulo e espada, que nem nós tá fazendo. É agora, velho. Olha lá. É caveira, é... Nossa, veio duas caveiras, velho. Se der ruim, eu já vou tacar um Superman. Olha lá. Aí. Ixi! Se não sou eu, hein? Vai vir mais uma caveira. Não, não vai vir. Não, agora vem esses caras. Caveira que eu tenho problema. Ai, veio. Falei que ia vir mais uma. E tem uma outra coisa nesse jogo que é o seguinte. Nossa, apanhei também. Se você, por acaso... Ai, não relou. Se por acaso você... Você ficar muito tempo parado no lugar, nasce, entra, né? Ou nasce, eu não lembro, pega, caveira preta. Pega o life. É. Vai pegando. Nossa senhora, o anãozinho é... O bicho carregou, velho. É. Olha isso. Ah, não tem problema. Agora a última parte do jogo. Esse mapinha do desenho aí. Agora, viu, Mar? Vamos tentar fazer? Vai correr aqui e descer. É, mas corre aqui embaixo. Aqui, vai, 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 corre, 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 corre. Já desce, já desce, já vai descendo, já vai descendo. Vai descendo. Vai, vai, beleza. Só pular, ó. Uma já foi. Vai, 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 tu tem que correr. Aí. Aí, beleza. Essa mãe aqui, que a gente não fez muito certo. É só vir correndo pra frente e aí ficar dando voador aqui pra derrubar as caveiras. Esse dragão que vai aparecer agora é essencial. Perdeu ele, vai complicar demais o jogo. Porque aquele inimigo, que é aquele que tem uma espada e um escudo, aqui vem dois e ele tem mais life do que o outro. Vai entrar três agora. Ai, ai, ai. Não pode matar. Ai, ai, ai. Não pode perder o dragão. Você perde a vida, mas não perde o dragão. Sai daí. Ah lá, começou, hein? Eu já vou prender aqui. Travado aqui, ó. Isso, beleza. E esse negócio de travar no canto... Isso, fica dormindo, tá com poder. É. Esse negócio de travar no canto é uma coisa que os bicamatos todos mais ou menos têm. Ó, tem que tomar um cuidado, velho. Tem uma hora meio precisa que se você errar aqui... Agora se a gente perder o dragão ainda, o Vilmar solta o super dele e vai matar. E eu tô... Só que eu tomei dano. Vamos lá, traz os anõezinhos, eu vou pegar um só. Deixa comigo. Aqui a gente vai fazer um negócio aqui, que é o seguinte, ó. Manda. Tem várias manhas aqui. Tem uma manha de você não matar ninguém, só atacar o boss, pra você ficar... Manda outro, é um anão. É, calma aí. Pra você ficar... É, não deixar entrar caveira. Tem essa manha que você fica pegando de um em um, e soltando super e os anões vão tomando dano. Falar pra você o que, que é mais efetivo. A caveira! Bosta de caveira. Sai. Ai, o boss tacando coisa em mim. O importante aqui é matar a cagada da caveira. E cuidado com o tiro que o boss tá. É, foi a última coisinha. Ah, pera aí. Não mata aí. Deixa derrubar isso aí pra entrar, pra entrar outra caveira. Ó, o dragão indo embora. Eu perdi a minha primeira vida. Pera aí, perdeu uma vida também, viu, Mar? Pera aí. Agora sim, vai dando olé nelas aí, como matar esse cara? Nossa, a caveira tá com o demônio. Caveira tá com o demônio em cima, velho, aqui, ó. E você sabe que você mata essa, acho que entra mais duas, olha né? Olha lá, tu meleluia, moleque. Olha lá, pera entrar. Manda. Agora, esse é o super mais forte, né? Essa emulação tá bugada, é pra sair fogo da boca do dragão, né? Mas as caveiras lá, a última caveira e o boss. Quem pega quem? Ai! Quem pega quem? O boss tá travado. Cara, olha só! Você viu que saiu fogo aqui embaixo? Você tem que coordenar. Aqui. Ah lá, tá bugando. É, o arcade é legal. Ah lá, eu passei ali, o negócio aparece, some. O arcade é legal que por mais que você jogue mil vezes, acontecem coisas. Ah lá, você tá vendo saindo fogo? Saem coisas, ah lá, ficou o boss sozinho. Agora é só. Tá bugando a tela, velho, olha. Só matar.
Esse boss dá pra você matar de várias formas, mas a forma mais fácil é ficar na voadora. Olha. Tem uma distância certa que você dá a voadora. Nossa. Tá bugando, velho. Vai queimar. Olha lá. Tem uma distância certinha que você faz isso aqui, ó. Você pula. Deixa ele vir pro meio da tela pra ver, ficar o machado. Ah, o machado dá pra ver aqui no canto. Não vai ver, né? Vai. No meio da tela é pior. Ó. Parou de bugar a tela. Traz pra cá, filho. Ah, vai fazer cagada. Aí. Troca de lado. Pera. Menino. Olha lá. Olha a cagada. Aí. Tá vendo? Aqui, deixa eu bater nele. Você vai matar ele do mesmo jeito no canto da tela. Aí. Aí zerou. Perdemos uma vida, né? E não deu pra mostrar como que risca o personagem. Quando você tá com uma vida só e você entra naquela parte que os anõezinhos roubam as poções, em vez de pegar anãozinho, você sobe os dois personagens na parte de cima da tela e um começa a riscar o outro. Da mesma maneira que você risca a caveira. Você bate uma, duas vezes. Nunca dá o terceiro golpe pra não matar. Uma, duas. A hora que sumir a vida do personagem, porque ele fica vivo e o último bloco de energia some. Aí você não faz mais nada, fica parado ali. A hora que entrar no jogo, na próxima fase, ele vai entrar com a vida cheia. Essa manha aí é matadora no arcade. Vamos acompanhar o final. Na minha opinião, um dos finais mais bacanas que tem dos jogos de arcade antigo. Que geralmente o final era bem chinfrinho. Aparecia uma lista de nomes ou aparecia escrito Game Over. Mas esse aqui não, esse aqui tem um negócio bem legal. Olha só.